Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Reino Big Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de impact, sim, analisando a conta dos inscritos. Hoje na conta Rank 58 e Yata, já tô vendo que tá aqui com a H1 Melt, da hora, ok? Vamos ver aqui os personagens então. Lembrando, se você quiser ser analisado, só mandar sua conta no Facebook. Tá na descrição, não esquece de se inscrever e ativar o sininho que é vídeo todo dia. Segue na Twitch que tá na descrição também. Um monte de item, item inspirado, tem Amos, Espada Celestial... não é conta cash não, hein? Pelo menos não aparenta ser uma conta cash. Beleza, vamos ver os recursos então. Ganhou 2.600 de ataque, tá um ataque bem interessante. Taxa de dano crítico bom, recarga baixa. Arma tá usando Omos, aqui tá usando Fuandarilho. Flor tem... Nossa, 30... Chegou até a babar, pai. 39 de dano crítico e ataque é muito cagão, cara. Mano, o maior dano crítico que tem na minha conta, olha que eu jogo desde o começo, mas também tem muito artefato parado. Porra, o meu máximo é 31% de dano crítico, o cara tem 39. Pena, taxa de dano crítico, só o dano crítico dele todo tá aqui praticamente. Relógio, taxa de dano crítico, ó, copo, taxa de ataque e o último tem dano crítico e ataque. Constelação não tem, talento 9910, beleza. Xing Ling, 1700 de ataque, tá um ataque alto, taxa boa, dano crítico baixo, recarga boa. Arma tá usando a Favonius, aqui tá usando o Full Selo. Flor tem taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Pena, taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Relógio, dano crítico. Copo tem taxa e recarga. E o último aqui tem dano crítico. Só que o copo está de ataque. Bota o copo de Pyre aqui, pelo amor de Deus. Constelação C6 e talento 12, 11, 4. Beleza. Zhongli tá com uma vida baixa, um ataque legal. Taxa baixa, dano crítico razoável e recarga razoável. Arma tá usando caça real, pai. Deixa eu ver aqui, eu poderia até botar a Favonius aqui nele, hein? Poderia botar a Favonius aqui nele. Será que ele precisa de uma recarga interessante? Gel e Ritual. Flor tem taxa de recarga. Pena tem taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Relógio, taxa de dano crítico, copo. Tem uma flopada e aqui tem recarga e taxa. Beleza, e vida, né? Constelação C1, talento 1091, beleza. Benetão, 28k de vida, 1400 de ataque. Recarga boa, 267, arma, espada celestial, full ritual, tem dano crítico vida e ataque, perfeito, pena, dano crítico recarga, relógio, tem taxa de vida, copo, recarga e ataque, e aqui taxa de dano crítico recarga, perfeito. Cadê a constelação? C5, vamos ativar C6, pum, não tem C6 para ativar. Talento, 13, 4 e 1, beleza. Ayaka, 2300 de ataque. Taxa, se tiver full cryo, tá boa, né, a taxa. Dano crítico legal e recarga baixa, beleza. Arma tá usando Paimon, full cryo, então a taxa tá boa. Taxa dano crítico ataque, perfeito. Pena, taxa dano crítico ataque, perfeito. Relógio, taxa dano crítico, copo. Taxa dano crítico e aqui tem ataque. Ó, de artefato ele tá com sorte. Constelação não tem, talento 9910. Raiden, 1600 de ataque. Taxa ali razoável, dano crítico bom, recarga baixa. Arma tá usando fisgada, certeza que não tá usando relógio de recarga. Artefato selo, flor tem taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Pena, taxa de dano crítico, relógio. Falei, ó, aquele relógio de recarga, taxa de dano crítico, copo. Taxa de dano crítico, aí no copo você pode botar ataque. E aqui taxa e ataque, muito bem. Constelação, não tem constelação e o talento tá 1096, beleza. Kiking, parada. King parada C1. Rutal, vida baixa, ataque legal, taxa de dano crítico bom, recarga razoável. Arma tá usando perdição, refinamento 2, full bruxa. Flor tem taxa de dano crítico, pena tem taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Relógio, taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Copo de vida, copo não, é relógio de vida, agora o copo tem dano crítico e ataque e o último tem recarga, o último dá uma flopadinha. Constelação não tem, talento 10, full 10, ó, coroa full. De look, parado, ó. O look tá parado, ó. Taxa razoável, dano crítico bom e recarga baixa. Tá usando a Kokomi da mão. É, tá faltando um de bruxa aqui. Deve ser o da Rutal. Aqui tem taxa de dano crítico e ataque, perfeito. Pena, taxa de dano crítico. E aqui relógio tem taxa de dano crítico. Relógio bota ataque, copo bota pyro. E o último aqui dá uma flopadinha também. Chapéu de bruxa é sempre flopada, não tem jeito. Constelação não tem. Talento 1099, beleza. Fish, 1900 de ataque, taxa razoável, dano crítico baixa, recarga boa. Arma tá usando enferrujado, aqui tá usando eletro e ritual. Flor tem dano crítico e ataque.
Pena tem taxa de ataque, recarga, relógio, dano crítico e ataque, copo, taxa de dano crítico. E o último tem... Ah, bota capacete de taxa ou dano crítico aqui, né? Botou de ataque, constelação C6, talento 11, 13, 6. Continuar. Reis ou parado, padrão C6, chiquinho, 1600 de ataque, taxa boa, dano crítico baixo, recarga boa. Tá usando a pútrida, mano? Pô, cadê sacrifício? Pô, tem sacrifício, vamos upar, né? Artefato tá usando ritual e hydro. Taxa de dano crítico, pena. Taxa de dano crítico, relógio. Taxa de recarga, copo. Tem dano crítico, recarga e ataque. E o último deu uma flopadinha. Constelação C6, talento 12-12-2. Ventão, 1200 de ataque. Taxa baixa, dano crítico bom, recarga boa. Arma tá usando acorde. Fonemo. Taxa de dano crítico, pena. Calma aí, velho. 31% de dano crítico. Tô falando que esse cara é cagado. Taxa de dano crítico, relógio, ataque, copo, taxa de dano crítico e aqui tem taxa de ataque. Constelação não tem, talento 9, 8 e 1. Mona, 1500 de ataque. Taxa boa, recarga baixa. Recarga baixa não, dano crítico baixa, recarga boa. Graça Mona, hein? Tá com o catalisador de buff. Full ritual, taxa de dano crítico, pena, taxa de dano crítico, relógio, taxa de dano crítico, copo, dano crítico, recarga. E o último tem dano crítico, recarga. Constelação C1, talento 992. Vamos ver a Sucrose. A constelação pra ativar, hein? Tá com uma vida baixa. Vida não, ataque baixo, taxa razoável, dano crítico baixo, recarga boa. Arma memórias, aqui tá usando Fonemo. Tem proficiência e taxa, pena, tem dano crítico e taxa, relógio, tem taxa e recarga. Copo, tem taxa e recarga. E aqui tem taxa de dano crítico. Tá uma conta boa, cara. Se for realmente uma conta free to play, a conta tá boa. Vamos botar C6, né? Talento 8, 11 e 2. Sara parado, ó. C6 ainda. É, Xinyan, tudo baixo. Tá parado, C6. Vamos ver. Jin, 1800 de ataque. Tudo baixo. Arma tá usando a flauta, que tá usando nada praticamente. É, mas ela tá sem conjunto nenhum, né? Constelação C1 e talento 6, 6 e 6. Kiki parada. Caralho, tem constelação da Kiki, pai. Flopou bem, hein? Niguang parada C1. Rosária parada C1. Level 70. Diona, 22k de vida. Recarga baixa. Arco sacrifício. Full ritual. Constelação C6 e talento 11, 11 e 1. Chongas parado. C4, ó. Tudo baixo, ó. Bárbara aqui, C6. Leão Fei, parada C2. Saiu 1600 de ataque. A taxa tá razoável, dano crítico da baixa, recarga tá baixa. Arma tá usando protótipo. Aqui tá usando Fonemo. Flor tem taxa de dano crítico. Pena tem taxa de dano crítico. Relógio, dano crítico. Copo, ataque e taxa. E o último tem ataque. Constelação C1 e talento 6, 2 e 1. Calma aí, deixa eu ver. Eloy parada. Viajante aqui. Viajante parada, normal. É, e o Jin? Deixa eu ver. Tá tudo baixo, deve estar parado. É, tá parada, tropa. Tá parada. Constelação ali. Talento full 1. Tá parada. Gorou parado. Noel parada C5. Beidou parada C3. Toma parada C3. Ame parada, Lissa parada. Caio parado. E o Ayato parado, pai. Vamos upar, né? Que eu peguei o Ayato pra ele. Vamos upar esse Ayato aí, pelo amor de Deus. Enfim, agora quantos T5 ele tem, o que, que ele vai fazer pra melhorar? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 com a IA. Até, pra uma conta free to play, 12 T5 já muito interessante, tá? Agora o que, que vai melhorar? Melhorar, calma aí, deixa eu ver se a Xing Ling tem pra melhorar. Melhorar o dano crítico da Xing Ling. O Bent melhorar um pouco mais da vida. O Zong dele melhorar a vida. A Raiden melhorar a recarga. Rutal aqui melhorar um pouquinho a vida. Fish não é bom deixar do jeito que tá. Dá uma melhorada nela. Chiquinho bota sacrifício, né? A Mona é bom upar, porque a Mona é muito importante. Buildar melhor, no caso, né? Sucrose é bom buildar também. Não, mas a Sucrose tá completa. Deixa eu ver. Rosário não é bom deixar parada. Beidou também não é bom deixar parada. E, obviamente... O Ayato, tá? Agora esse time aqui tá ganhando um melt, né, mano? Eu queria botar outro time, mas vai esse mesmo. Quando eu chegar lá no boss, eu volto. Voltamos, galera. E uma observação a se fazer. O Zhongli dele não tá tanque. Então não faz muito sentido utilizar esse time aqui com a ganhando um melt.
com um Zhongli sem estar com a vida, né, pai? Com uma vida interessante, que aí não vai dar bom, pô. Vamos lá. Vamos ver o Danito. Ó, deu 100k brincando, hein? E Ganil, caralho, Ganil tá forte, pai. A Ganil tá forte, com todo respeito. Caralho, moleque, mais de 100k brincando, ó. Assim, se botar o Zhongli tanque aqui, vai ficar melhor ainda, mano. Bota o Zhongli tancão, pai. Só vai. Pimba, pimba. Porque não vai tancar, tá ligado? Não tá tancando muito. Ah, eu quero ver. Eu quero ver. Ah, agora vai dar mais de 100k. Pimba. Ah, não critou, hein? Ah, ele fugiu só porque eu ia matar ele, pai. Não pegou, né? Eu quero ver pura quanto de dano vai dar. Deixa eu ver. Ó, tá dando mais de 40k pura, hein? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Muito bom, deu um dano interessante. A conta, se for free to play, tá uma conta boa, tá? Então, eu vou ficando por aqui. Comenta o que vocês acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!